vinheta aí. Muito obrigado, queridos Albluzettes. E aí, galera do Alblu, beleza com vocês? Produção, produção pegou fofinho, capítulo 183 de Nanatsu no Taizai. E já peço ajuda do fandom de Nanatsu, deixando o seu like aí, vamos bater os 1000 likes? Deixa o seu like e assine o canal. Primeiramente, que embate provocativo foda. Meliodas estava conversando com o rei dos demônios no limbo, no purgatório. E o cara quer se alimentar dos sentimentos do Meliodas e revela a sua forma. Galera, que porra é aquela? O cara é colossal e o Meliodas parte pra briga. Isso vai dar uma merda. Meliodas não conseguiu derrotar o Estarossa? Como é que vai derrotar o rei dos demônios? Será que o rei dos demônios vai conseguir se nutrir dos sentimentos de Meliodas e o menino vai voltar malvadão? Enquanto isso, no mundo real tá tendo uma treta! As forças rebeldes contra os mandamentos. Gil Thunder, Hauser, Bank tá vivo, Gil Frost. Primeira tensão é que eles não conseguem fazer nada. Segunda tensão é que não tá só o Estarossa ali. Tão a DRR, o Grey Lord e o Monspier também. Mas aí, tal qual Garan, o poder do Estarossa é finalmente revelado. Qualquer um que nutra ódio por ele perde suas forças. Porra, bicho! Mas aí chega ele! Chega o cara! Escanor! E Estarossa todo otário! Por que o meu poder não funciona com ele? E aí o Escanor diz que não consegue sentir ódio de um ser tão fraco. Ele só sente misericórdia. O Estarossa diz que ele é bastante orgulhoso e o Escanor rebate dizendo que esse é o pecado dele. Puta que pariu, que final! Essa é a luta que todos esperávamos e ela já chegou. O problema é que ainda temos mais 3 mandamentos ao lado do Estarossa. Puta que pariu, não falei que minha voz ia ficar de gazelle no final do vídeo? Galera, aqui no ícone de informações,